continuando aqui com o Yakuza Zero, fazer mais uma sub-história aqui. Se você é inscrito no canal ainda, se inscreve aí, deixa um like, um comentário, não esquece de tocar o sininho para receber todos os vídeos. A sub-história está localizada aqui, nesse beco aqui da rua Shochofuku Oeste. Só vira até aqui que vai iniciar. Ó. Qual é esse pôster? Sub-história 72. Os testes de droga de 10 milhões de ienes. É necessário participantes para testes de drogas? Compensação: 10 milhões de ienes? 10 milhões de ienes? Isso é realmente um negócio sério, hein? Mas o que será que eles estão querendo dizer com teste de drogas? Se paga tão bem assim, esse desenho mal feito assim, não tá esperando muita confiança. Ei, parece que tem alguma dica. Teste de drogas é um teste clínico de novos medicamentos em desenvolvimento para conseguir dados da sua eficiência e segurança. Em outras palavras, estão glorificando os ratos de laboratório para criar novas drogas. Então, estamos buscando jovens e pessoas fisicamente bem. Vai se transformar uma hora em dinheiro. Procure para nossa equipe no Parque Ashitaba para os detalhes. Bem, parece que eu posso ir lá. Vale a pena dar uma passada lá. Parque Ashitaba não é muito longe daqui não. Sub-história tá marcada lá. Vamos por aqui cortar caminho aqui, ó. Tomar cuidado pra não esbarrar com o Mr. Shakedown ali. Mr. Shakedown tá lá. Ele tá com bastante dinheiro, mas eu não vou tentar ele agora não. Deve ser você, né? É você mesmo aqui. Ei! E você está aqui por causa do pôster? Pôster? Você não viu? Um pôster que está buscando participantes para teste de drogas? Bem, talvez eu tenha visto algo assim. Sim, na verdade, o pôster disse que você vai entregar, vai dar 10 milhões de ienes, certo? Perfeito. Então, você está procurando, você quer participar? Bem, eu estava pensando. Você é jovem, magro, saudável. E parece ter alguns músculos aí. Você está classificado. Vai servir. Vem comigo. Espera aí. Nunca disse que iria fazer isso. O quê? Você está com medo? Não diga que você é um virgem de teste de droga. Bem, isso é uma forma de dizer. Relaxe. Não há nada com que você se preocupar. Você pode até sentir que você está meio chapado. Vai sentir bem. Vai me fazer sentir bem? Espere um pouco. Mais importante, por que eu? Considerando o pagamento, você. Não entendi que ele falou isso, não. Eu não sei sobre. Ah, considerando o pagamento, você deveria estar escondido atrás de uma porta. É isso. Não sei sobre teste de droga, mas considerando o número, iria atrair algumas pessoas curiosas. Bem, sim, nosso teste é extremamente não oficial. Você disse o quê? Ah, não é nada. Nós temos.
Nós somos bastante curiosos, mas as pessoas raramente têm se qualificam com os testes com físicos rigorosos. E o quê? Bem, olhando assim, você é ideal. Você faz um belo espécime. Não, não, não. Vamos voltar para qualificações físicas rigorosas. Que é isso? Eu temo que até você assinar o acordo, nós não podemos falar mais sobre isso. Você está curioso, você deve voltar para checar. Obviamente você pode dar meia volta, mas então você não vai ser pago. Vou fazer. Certo, eu faço. Minha curiosidade está me matando com esse tanto de dinheiro no jogo. E eu não vou dizer não. Esse é o espírito, venha comigo. Primeiro eu preciso que você autografe esse acordo. Tem que assinar o contrato? Velho, não vai dar de franguinho agora, hein? Foi mais ou menos isso que ele falou. É só disso que vai que cobre os efeitos colaterais da droga, as coisas assim. É uma forma de dizer que nós não temos responsabilidade por qualquer mal que venha fazer. O quê? Essas drogas são seguras? Por que você está preocupado? O posto dizia que era seguro, não é? Daí está começando a ficar cada vez pior. Ah, só coloca o seu nome na linha aí, certo? Só formalidade. Só se algo der errado, que é muito raro. Nada para se preocupar, sei. Sim, mas. Você veio realmente tão longe assim simplesmente para desistir? A porta está bem ali, baby. Pensando bem, você vai estar ajudando no desenvolvimento de um novo medicamento que pode salvar até as crianças no mundo inteiro. Quantas vidas inocentes estão em risco? Olha só que vergonha. Seu sacrifício pode até salvar a humanidade. Agora só coloca o seu nome na linha aqui, vai. Vamos assinar logo. Certo, eu queria assinar. Esse que eu queria ouvir. Você é um bom homem. Então, você é o Majin Maçã? Yeah. Esse é o meu nome. Ok. Gostei de você, Majin Maçã. Vê se não morre. Não demonstrou muita confiança, não, hein? No mesmo lugar daquele povo que fazia, que tava numa seita religiosa. O teste de droga vai ser feito aqui. Uma sala muito grande, hein? É esse? Sim. Ele vai ser o nosso teste de hoje. O nome dele é Majima. Excelente. Faz um bom tempo desde que nosso último teste. Sessão de teste falhou. Depois que aconteceu com a última pessoa, as pessoas diminuíram bastante que vieram aqui. Fico feliz de ter mais animação conosco. Espere, o quê? O que aconteceu com o último cara? Bem, te vejo por aí, mais maçã. Seja bom garoto e siga as instruções, certo? Te vejo por aí. Ah, se você sair vivo. E aí, espere um pouco. Ok, Majima, que foi? Vamos começar da forma certa, certo? Que seja. Esse protótipo de droga que nós vamos usar. O nome é Livre de Fatiga Exene. Fatinif. Bem, esse é um nome terrível, doutor. O que faz? Tomando esse medicamento, ele vai energizar as células musculares através do corpo. Por uma certa quantidade de tempo, você vai se sentir revigorado. Durante esse tempo, você não vai se sentir cansado, não importa o quão fisicamente ativo você esteja. Sério? Se isso funcionar, você tem uma droga milagrosa em mãos.
De maçã, você tem que tomar as pílulas primeiro. Assim que fizer efeito, você vai ter alguns exercícios vigorosos que nós preparamos. Você está ok com isso? Certo, certo. Vamos logo com isso. Me dá essa Fatigue Free Excel Sheet. Toma. Não está acontecendo nada. Bem, leva algum tempo a droga ser absorvida pelo seu fluxo sanguíneo. Certo? Entre agora, por favor, todos. Ele vai ter treta. Mas que são esses caras? Isso aqui para me ajudar, Maji Maçã. Eles vão lutar com você em um minuto. Tem que lutar com eles? É necessário para confirmar a eficiência da droga. Por isso nós estamos procurando para alguém com um físico sólido e duro como o seu, Maji Maçã. Ah, agora eu entendi. Por isso que paga assim tão bem. Hã? Algo tá errado. Eu tô começando a sentir pesado. Como se estivesse cansado. Você tem certeza? Sim, falando sério. Eu sinto como se toda minha energia estivesse sendo drenada. Eu mal consigo ficar em pé. Isso é um grande problema. Nós temos que confirmar os dados para confirmar. Ok, espera aí. O protótipo dessa droga que fez Majima ficar extremamente exausto. Na batalha que seguiu, a vida de Majima irá esvair. Seja rápido para vencer e fique de olho no seu HP. Ok, pessoal? Lute agora com esse cara aqui. Não se esqueça da instrução, por favor. Pode espancar ele. Beleza. Bate uns dois, vem só. O life é diminuir mais rápido, mas tá indo bem devagar. Bem vagarosamente. Eu sou vivo. Muito bem. Como que a droga de teste lhe afetou? Eu tava me sentindo como um balão perdendo o ar. Entendo. Ela sugou sua energia. Parece que essa droga, o teste de droga, teve um efeito colateral. Sentimos muito sobre isso. Mas a sua resiliência tem que ser comentada, Maji Maçã. Pelo fato de você estar drogado, você conseguiu vencer. Fico feliz de ter você a bordo. Ok, para o próximo protótipo, você quer me apresentar. O quê? Não acabamos ainda? Sim. Para esse teste, nós vamos pedir que você tome três drogas de protótipo de uma vez. Eu tenho que fazer mais duas vezes isso, né? Qual que é a próxima droga? Essa é uma droga que nós chamamos de concentração. Usar essa droga vai fazer você ativar as células do seu cérebro, fazendo possível se concentrar como se você nunca conseguiu antes.
você pode até sentir como se estivesse viajando pelo tempo, é isso? Parece ótimo se você diz, mas considerando o que aconteceu anteriormente, estamos confiantes desta vez. Eu acho que vai ficar ok. Vai estar tudo bem. Além do mais, você sabe o que eles dizem: a falha é a mãe do sucesso. Bem, isso não garante. Bem, isso não é garantido, já que sou eu usando essas drogas, né? Ainda assim, parte do trabalho. Dá essas presas de concentração. Aqui. Nada. Sim, como antes, leva algum tempo para que os efeitos colaterais se manifestem. Ok, pessoal. Os mané voltou. Esse cara de novo. Voltaram bem rápido, hein? Não comi um soco dessa vez, ok? Acho que tá começando a funcionar. Tá me fazendo sentir um pouco estranho. Você sente que sua concentração melhorou? Não, não consigo focar em nada, na verdade. Perdão? Eu sinto estranho. Esses testes estúpidos. O que está acontecendo? Ele consegue focar ali. Se concentrar agora. Acho que as coisas estão ficando da mesma coisa. Do mesmo jeito. O que está acontecendo? Isso é muito ruim. Nós precisamos de dados para análise. O quê? Espera aí. Ok, pessoal. Hora de tutar com o teste. Não esqueça a instrução, por favor. Chuta o traseiro dele. Legal, vamos ver com essa droga. Ela falou, mas eu não vi. Ah, tô com esse pessoalzinho. Ah, tive. Esse estilo não tem, né? Vou ver que imagino. Breaker de novo. É legal dar um hit no Breaker na gema aqui. Toma. Muito legal o Drake Magim, hein? Ah, já mudou. Nossa, veja a hora de poder utilizar logo o estilo de Drake Magim. Muito legal. Consegui passar por essa também. Muito bem. Como essa droga te afetou? Não posso dizer que eu vivi pro hype, doutor. Eu me senti formigando. Não conseguia focar em nada. Entendo. É impossível para você se concentrar. Bem, parece que essa droga também tem um efeito colateral não previsto. Eu realmente sinto muito. Se não fosse você testando a droga, poderíamos ter um sujeito morto em mãos. Como exatamente isso é divertido? Bem, essa é a próxima droga de teste. Você disse que eu tinha que tomar três, certo? Essa é a última, então. Sim. Depois desse teste, nós iremos pagar você, a de maçã.
Bom, finalmente o final está à vista. O que é a sétima droga? Essa última droga. Nós chamamos ela de Vision e Provaxin. Vai melhorar a visão? Provavelmente vai deixar ele cego, então. Esse é o melhor nome que você consegue? Acho que sua equipe não é boa com palavras. Tomando essas pilhas vai aumentar a atividade de suas células óticas. Sua visão irá ser melhorada. Você vai sentir como se visse o tempo congelado. Uma sensação impressionante. Mas depois das últimas vezes, não tenho certeza. Estamos realmente confiantes dessa vez. Certamente vai ficar tudo bem. Ainda mais, a falha é a mãe do sucesso. Você já disse isso. Mas eu só tenho um olho bom, doutor. Melhor não acabar com isso. Vai ficar tudo bem. Confia em nós, a terceira vez é o que dá sorte. Também é três vezes acertado que você não vai mais. Ah, bem, ó, que seja. Essa é a última mesmo. E dá essa deusa da primeira visão aí. Vamos lá. Melhor não ter efeito colateral. Os verdadeiros efeitos não devem demorar para aparecer. Ok, pessoal. De novo, saco de pancada. Feliz que essa vai ser a última vez que eu vi vocês, otários. Ok, esse vai ser o último teste. Por favor, não se segurem. Ei, quem tá diminuindo a luz? Perdão? Não estou fazendo nada com as luzes. Ah, ele tá ficando cego. Tá realmente difícil enxergar. Mas isso não deveria. Eu mal consigo enxergar. Como que eu tenho que voltar com essas manetes? Eu não consigo ver nada. Nós não prevemos isso. Nós temos que ter os dados. Ei, o que? Espere. Essa droga diminui a visão do Majima. Na batalha a seguir, a visão do Majima irá ficar temporariamente obscura. Não perca de vista inimigos para ganhar recompensa. Ok, pessoal? Essa é a última luta com o nosso sujeito de teste. Lembre-se das instruções. Nossa, detone com ele. O negócio pegasse mais de um destaque também no hit, né? Já era o Shirakawa. Falta três, né? Finalmente passei por essa. A visão tá começando a voltar. Então é assim que seria se eu perdesse outro olho. Bom, é bom ouvir isso. Nenhuma droga deu certo, hein, tio? Vocês são péssimos médicos, péssimos cientistas, aliás. Como essa droga afetou você? Bem, mal podia enxergar. Tá sentindo como se estivesse escuro e esfumaçado. Então obscureceu sua visão, ó. Bem, parece que nenhuma das drogas que nós criamos produziu os efeitos que nós estávamos esperando. Eu sinto terrivelmente. Bem, isso é péssimo. Você tem que tentar melhor, mais duro que isso. Esperamos que sim.
Nós iremos usar dados obtidos de você para conduzir mais pesquisas. De qualquer forma, nós terminamos com testes hoje. Muito obrigado pela sua ajuda invalorosa. Comprometido, aqui está sua compensação. Você mereceu cada iene. 10 mil ienes. Tenho que admitir. Isso foi um teste realmente muito duro, mas com essas drogas, seus dados realmente podem salvar vidas, eu acho que valeu a pena. Certo, sobre isso. Bem, as drogas testadas hoje foram um fracasso total. Há absolutamente uma chance de que elas venham a ver a luz do dia alguma vez. Sim, infelizmente, elas nunca irão salvar ninguém. O quê? Depois de tudo que eu passei, vocês realmente estão dando chute no saco. Nesse caso, espero que você tenha coragem para voltar com fazer um teste para nossas novas drogas. Eu não percebi o quão grande era sua paixão sobre ajudar as pessoas de avanço de medicina, mas de maçã você é uma inspiração. Espera aí. É isso que eu. É realmente raro encontrar alguém como você, Majimação. Você é o espécime ideal de teste. Vamos trabalhar juntos novamente para o bem da medicina moderna, próxima vez, certo? Ah, diabos não. Por favor, juntos. Nós podemos elevar a medicina japonesa para novas alturas. Sem chance. Eu nunca mais farei testes de drogas pela minha vida toda. Não, espere, mais de maçã. E acabou a sua história. Majima deu um pinote. E é isso aí, galera. Esse vídeo fica por aqui também. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa um like, comentário. E não esquece de tocar no sininho pra dar aquela força. Até o próximo vídeo. Valeu.